No vídeo de hoje vamos fazer um unboxing de algumas coisas que eu comprei no AliExpress bem rapidão. Vamos lá. Vou começar por esse daqui, que é um... Vamos lá pra ver. Tô vendo que foi comprado na Shopee. Eu vou botar o preço aí na tela. Eu não descobri como é que mexe. Só tô vendo manualmente mesmo, você puxa aqui. Mas é muito bonito, hein? Olha aí. Gostei do detalhe, pesado. Vamos testar aqui e ver se fura mesmo. Segundo produtinho, hubzinho da Allgreen. Vou deixar também o preço aí na tela. Ó, o hubzinho da Allgreen. Já é o segundo que eu tenho. Vou mostrar aqui as entradas dele. Vem com essa carinha. Eu já uso o hub da Allgreen, são muito bons. Esse aqui vem USB-C, HDMI, mais 2 USB-C, sendo que um USB-C dá carga nele, né? Dá carga pra você continuar carregando qualquer dispositivo. Aparentemente 2 USBs. E é basicamente isso que eu quero. Todos os links que você procura vão estar aqui embaixo nos comentários.